Fala galera, Renato na área, beleza? Seja bem-vindo a mais um vídeo. Hoje, rapaziada, vai ser aquele daily que vocês tanto gostam. Eu falo isso porque a última vez que eu fiz esse daily desse jeito, né, filmando o que a gente vai fazer hoje, vocês apoiaram demais, curtiram demais, deram muita risada. Porque hoje, mano, hoje a gente vai fazer mais uma vez uma paródia das interesseiras. E esse vídeo aqui vai ser os bastidores, né? O começo do vídeo vai ser os bastidores. Os últimos que apareceram na interesseira foi o Léo. Foi. Acabei de ganhar, mano. Foi o Thiago. E hoje é a vez do Roma. Mano, a gente tá com tripé, a gente já tá com carro, a gente tá com outro carro. E adivinha, hoje não vai ser de moto. Hoje não vai fazer de Camaro, né, moleque? Hoje é interesseira, hoje solta a biroca, rapaz. Hoje do Camaro. Calor. Isso aí mesmo, mano. Sempre a gente fazia a paródia relacionada com as motos, né? XJ6, a Titan e tal. Hoje a gente vai fazer em relação aos carros. Como eu falei, é algo combinado, tá ligado? É pra ser uma paródia, pra ser divertido, tá bom? Então, hoje a gente vai fazer entre o pobre e o rico. Mais ou menos isso. Tá ligado? Vamos ver como que vai ficar isso, essa produção. Hoje o tempo tá meio ruim pra gravar, não tá um sol, não tá uma claridade legal, mas mesmo assim a gente tem que aproveitar o dia no máximo. E quem vai vestir de mulher hoje, ó, é esses dois. Meu aqui, Deus, filho. Dá uma má pra mim, né? É esses novo, dois. Mano, de novo, mais uma enrascada. Olha, mais uma vez, velho, você vai me colocar com uma situação meio complicada. Que de o que qual? Deu a falação disso aí, mano? Rapaz, até minha avó, bem biporando, lá assistiu esse bagulho. Você tá maluco? Eu sem participar, só zoei no começo ali, os caras já ficou, bicho, quero ver mas agora participando. Negão filé. Não, é aqui, ó. Ah, eu pode escolher, pode escolher. Eu não quero peito, mas eu quero bastante bunda. Muita bunda. Eu acho que hoje eu vou ser... Ah, mano, eu acho que isso aqui, ó. Eu vou que isso aqui, Roma. Ah, não. É isso aqui, ó. Mas nem chama atenção, mó feio. Porque isso aqui é que aparece os bichos. Ah, mano. Ele se branca, esse branco fica muito. Não. Sim, mano. Não, esse sim, branco não, sim. Não. Sim. Não. Só mexe, só mexe. Ah, mano. Só mexe, só mexe. Eu posso fazer isso. Não, vamos você. Ver se fica bom, vai, tá mexe bom, aí. Mas aí você corta, né? Tá bom, vai. Mas por cima desse? Não, tira tudo. Não. Tira tudo de novo. Ah, mano, meu relógio novo. Vai, tira logo. Hã? Que relógio que é dele ali? Não, tá maluco? É uma blusa isso aqui. Não é, mano, é saia. Tá louco? É sim, mano. Não cabe nem no Miguel isso aqui. Cabe sim, vai logo. Não, Renato, abre aqui o porta-malas que eu vou... Vai logo, veste logo. Eu vou aqui atrás, mano. Não, tá rasgando tudo. Ai, só... Não, tá rasgando, vai rasgar. Vamos, mulher, tá aí, mano. Aí, velho. Tá maluco, pai. Aí, mano, é uma saia, eu falei. Ah, não, Renato. É isso aí mesmo. Não, mano, tá muito apertado. Não, é isso, mano. Ah, não, eu tô sem fôlego. Agora eu sei. Aí, ó, vamos ajudar. Escolhe o do Roma, escolhe o do Roma. Não, eu escolho. Não, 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 não. Não. Pega, acho que essa preta ficaria melhor pra você, mano. Ah, velho, vai ficar bem gay, mano. Não vai, velho. Vai, vai lá se trocar também. Nego, será que esse verde fica bom? Não, esse já tá bom, mas mano. Mas tá parecendo tudo minha bunda, mano. Não tá, deixa eu ver. Dá uma voltinha. Aí, ó. Não tá, mano, tá normal. Tá. Pô, você tá louco? Se eu for colocar isso aqui também, não vai dar bom, só de cueca, mano. Vai, mano, pode ir, pode ir. Não vai dar bom, velho. Ó, ideia, mano, pelo, né, pela... Respeita aí, né, as meninas, eu vou trocar. Tá, vamos tá ver. Bom? Se isso aí não ficar bonito, você vai voltar o branco. Então, beleza, então, beleza. Vai. E eu, esse aqui também vai ficar curto, vai, coloca logo, velho. Coloca aqui. Logo, eu coloca. Eu sou grande. É isso aí mesmo. Eu sou grande. Ô, tio, eu acho que esse aqui ficaria bom em você, mano. Você acha? Eu acho. Tenta isso, que eu vou tentar esse. Esse. E ele tenta aquele ali. Coloca o sutiã. Aí, viu? Ficou legal esse aí. Ficou mais legal esse aí. Faltou um power de peito. Só tô me sentindo muito certinho com esse vestidinho. Não, vai. Tá malada com isso aqui? E aí, vamos. Ah, velho, ficou muito zoado isso aqui, mano. Ah, ficou tá mais bom. Ou menos. Quer colocar outro? Não, acho que dá. Tá bom. Vai, Thiago, agora vejo colocar a peruca. Vai, moleque. Agora eu vou virar o saci agora, moleque. Agora. Eu não foi penteado essa peruca aqui, hein? Olá! É perfo! É yes! Voltou! Voltei! Vai, Roma, agora só. Eu tô feliz. Vai! O que eu tô fazendo da minha vida? Vai, negão! Estourou meu peito, viado! Você estourou? Mano! Cacete, primo! Nossa! Eu não vou ficar perto dessa mulher feia da porra, não. Mano, me desculpa, mas você der
Você dá uma péssima mulher, meu amigo. Olha que... aquilo também. Não, isso aqui tá bonito ainda, mano. Eu sou famoso. Olha isso aqui, mano. Que merda, velho. Caraca. Tô fazendo a vida, mano. Tá louco. Quer creme pra passar? Rapaziada, a gente vai começar agora a filmar aqui, mano, entre os carros. E se você ainda não assistiu esse vídeo, mano, das interesseiras, o link vai estar aqui na descrição. Mano, o vídeo tá muito engraçado, então vai lá. Vocês já estão vendo os bastidores. E pra quem já assistiu o vídeo, sabe do que eu tô falando, mano. Então, os dois já tá pronto pra atuar? Vamos? Bora. Nossa, Roma, você deu uma... Ficou zoado, né, mano? Ficou, mano. Tá uma neguinha gostosa. Eu tô light. Então, partiu gravar. Foi? Foi. Ó como tá a produção aqui, galera, ó. Começou a chover. Não. Como tá chovendo, tá, ó, tá chovendo muito, galera. Muito, muito, muito. Hoje vai ser o dia... Deu certo. Hoje vai ser o dia que vou andar de Camaro? Não, hoje não, outro dia. Ah, outro dia. Tá bom. Mano, pra você que não assistiu, mano, corre lá assistir. E nem tava nem combinado. Vem aqui, produção, vem aqui. Não tava nem combinado eu fazer zerinho com o Thiago, tá ligado? Que no caso a interesseira muda. Eu fiz um zerinho muito louco, né, mano? Mano, eu fiz um zerinho muito louco, né, mano? Deu medo pra cacete, de verdade. Ele meio que chorou de verdade, de medo, mano. Ai, o bagulho foi cabuloso. Foi muito cabuloso. Foi muito bom, mano. Mano, eu acabei meu pneu novo ali. Eu vou ter que trocar o pneu mais uma vez. Mais uma vez, velho. Mas gostou? Mano, foi... Eu espero que eles tenham gostado. É maravilhoso. Se gostou, gravar mano, isso, né, comenta mano? Embaixo. É muito, muito era, gostoso mano. Gravar isso. Mudinho interessante. Ah, valeu, tá ligado. Agora esse aqui travou. Nossa. Eu cheguei nele. Ó, qual que é seu nome? Ele, não sei. Esqueci. Nunca você... gravei isso, mano. Como que você esqueceu o nome, como mano? Como esquece o nome? É Beth. É Beth, fi. Beth. Qual foi o que eu falei? Não lembro também. Você falou Kelly. Nossa, Kelly. Já tem Catherine. Beth? É. Beth. Muda. Foi Kelly. Você falou não Kelly. Foi Kelly. Eu não lembro. Você falou Kelly. Mano, então vamos sair daqui, vamos lá pra casa, que eu ainda tenho que apresentar o aparelho que chegou lá em casa, mano. Aparelho não, suporte, que é sobre o meu volante, jogo de carro, tá ligado? Agora eu comprei um suporte nervoso, mas muito nervoso mesmo. Agora dá pra gente dirigir como se fosse um carro de verdade. Então, aqui vai finalizar essa parte que começou a chover, vamos pra casa. Já vamos testar. Pena que você não vai poder ir, né, mano? Sério? O que é esse negócio aí, na verdade? É um suporte pra volante, tipo um carro. Que alguém quer. É, mas você não vai poder ir, né? Por quê? Você vai querer ir? Acho que sim. Será? Rapidinho. Rapidinho. Escondidinho assim. Uhum. Então vamos. Chegamos em casa, galera. Fugimos da chuva. E, mano, aqui já tá o brinquedinho, mas os caras não vai ah, perder. Mano, eu vou falar pra você, eu dar um pau no seu esse negócio aqui, velho. Que eu sou o verdadeiro piloto, Brian. Vai ser dois, mano? É, eu vou ter que levar a Maria Homem ali, mas fica pra próxima, bate. Falou. Valeu, obrigado. Valeu, Nego. Falou, é valeu, mais, mano. É nóis. Agora restou a gente brincar com isso aqui. O Roma já tá cortando ali, porque a gente acabou de instalar isso aqui. Bom, gente, enfim, montamos agora. Meu, quase 2 horas pra montar certinho esse negocinho. Agora sim parece que você tá dirigindo um carro. E assim ficou, mano, o suporte que a gente comprou. Mano, você pode olhar aqui, tipo, cabe tudo. O volante, o câmbio, o pedal. Fica tudo melhor, né, Roma? Assim, né? Bicho, bem melhor. Infelizmente a gente tem que subir a cama, né? Mas não tem jeito. Agora a gente vai escolher ele um carro e a gente vai ver se aqui é melhor pilotar, porque a última vez que a gente foi pilotar isso aqui, mano, todo mundo bateu e não conseguia nem dar conta do carro, né? Então eu vou tentar primeiro uma vez e os outros moleques também tenta outra vez. Vamos ver quem que vai sair melhor. Bom, rapaziada, eu escolhi a Lamborghini, mano. Ó o som. E aí, Roma? Forte, hein? Hã? Forte. Agora, mano, eu vou mostrar. Essa aqui é na borboleta, não vai usar o câmbio. E vamos ver o que vai dar, moleque. Ah, moleque. Ai, caramba, não estraga, não. Mano, estraguei a Lamborghini zero, mano. Essa que não faz drift, né, mano? Não faz. É mais aí, o que eu tô fazendo com a Lamborghini, meu Deus? Meu Deus! Meu Deus, mas... No caso primeiro, no caso... Calma aí, calma. E... Ah,
Eu já perdi já, mano. Olha a Lamborghini. Mano, eu acho que eu escolhi um péssimo carro pra me dirigir e tentar fazer drift. A Lamborghini é 4x4, não é tração traseira. Então, sem desculpa, eu perdi. Agora é a vez do Roma, né? Porque o Roma ficou só dando risada ali. Agora eu quero ver. Aí, galera, escolhi o Mustang. Vamos ver se vai ser melhor que a Lamborghini do Renato. Olha o barulho. Vai, Roma, vai, Roma. Calma aí. Difícil, velho. Não é fácil, não. Já, mas já perdeu! Eu perdi com... Mano, você bateu uma vez só. Você detonou o carro, mano. Olha lá o jeito que ficou. Olha lá, galera, detonou o Mustang. Agora é a vez do Miguel, mano. O Miguel também tava ali só rindo da gente. Quero ver o carro que ele vai escolher. Eu escolhi o Lamborghini, fui muito ganancioso e me dei mal. O Roma foi no Mustang e achou que ia conseguir fazer drift, já se perdeu na primeira curva. Mano, agora eu quero ver o que o Miguel vai fazer. O que você vai escolher? Ah, não sei, vou dar uma olhada ali. Caraca, que carro que você pegou? Pegar o Maserati, mano. Vamos ver. Igualzinho do Edu. Igual do Edu. Vai lá, vamos ver. É na borboleta. Vixi. Nossa, mas não aguentou 3 minutos, ah, mano. Ah, é esse negócio aí que você colocou. Tá ao mesmo tempo pra todo mundo. Mano, olha o jeito que ele ficou a Maserati, velho. Mas, galera, não é brincadeira não. É que é muito difícil mesmo pilotar esse aqui. Ele é tipo como se fosse um carro real. E no jogo ali, mano, a gente chega a alcançar 200, 250 por hora. E a gente entra na curva nessa velocidade. O que na vida real não pode. E é o que acontece ali. Só que eu posso fazer o seguinte, mano. Que nem eu falei, esse aqui é apenas um daily. Não é algo aprofundado desse jogo. Mas se vocês quiserem algo aprofundado, eu vou fazer o seguinte. Eu vou colocar a GoPro na cabeça de todo mundo e a gente faz tipo um campeonatinho aqui, tá ligado? Aí a gente treina e a gente vê quem faz o melhor tempo na pista, alguma coisa do tipo, tá ligado? Algo mais profissional e pra filmar melhor, porque do jeito que eu tô filmando aqui, é só pra vocês terem uma base de como é o jogo, de como que funciona o suporte, mas fala aí, o suporte é bem melhor. Outra vida, pô, é louco. A gente instalou a primeira vez ali no PC, mano, ficava tudo torto, tudo escapando o tempo todo, você não tinha firmeza no volante, nos pedal. Agora, mano, é tudo preso, mano. Tudo, ó. Pode forçar, pode quebrar que o negócio é zica. Não sai do lugar, não. Não sai. Então dá sim pra gente fazer um campeonatinho aqui, tá ligado? Mano, vai ser bem legal. Então deixa nos comentários se você quer, tipo, um campeonatinho com o G27, que no caso é o volante, né, mano? E espero que vocês tenham gostado do daily vlog, né, mano? Foi muito engraçado, como eu falei, assista o vídeo da Interesseira. Ficou muito legal o vídeo. E também, mano, deixa nos comentários, mas deixa se você quer esse campeonato. Eu vou falar, mano. Se a gente pegar pra gravar isso aqui mesmo, vai ficar pica, beleza? É nóis, mano. Vou deixar o vídeo por aqui. Se você gostou, deixa o like. Tamo junto, valeu, é nóis e fui!